Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, na receita de hoje, vou estar trazendo essa torta deliciosa, ou pode ser chamado de bolo. Esse bolo delicioso, feito no liquidificador, uma receita super fácil, rápido e prático. Então acompanhe o vídeo comigo até o final para você aprender a fazer essa delícia e o passo a passo. Olha, gente, é uma receita de um bolo salgado delicioso. Então, bora lá fazer essa delícia. Estou usando 3 salsichinhas. Aqui já está lavadinha, vou picar ela. Pedacinhos menores. Aqui vou usar 2 tomates. Aqui é salsinha fresca. Isso aqui é para fazer um molho, né? Então, para fazer um molho, vou usar 3 salsichinhas, 2 tomates médios, 2 cebolas, porque a minha tá pequena. E aqui eu vou usar só metade do pimentão. E vou usar aqui esse temperinho para massa. Vou usar aqui esse cubo, esses temperos aqui. E aqui também mais temperinho, orégano, cebolinha desidratada, salsinha, chimichurri e outros temperos. E vou estar usando também esses temperos aqui dessa latinha, massa de tomate e alho. Alho em flocos. Então é isso, então. Então agora eu vou picar esses legumes aqui. E aí a gente já vai lá para a panela para preparar o molho. A gente vai para a panela preparar o molho. E depois eu vou fazer a massa. Então, ó, se você gosta desse tipo de receita, já se inscreva no canal, deixa seu like para fortalecer. Compartilha com a sua família que gosta de torta. Sua família que gosta de torta de salsichinha, torta de liquidificador, super rápida, receita muito fácil e prática. Então, bora lá. Eu vou picar aqui e já volto com vocês. Bom, gente, uma panela, coloquei um pouquinho de azeite. Agora eu vou colocar a cebola. Agora eu vou colocar um pouco de alho. Deixar dourar um pouquinho e já vou acrescentar o tomate e o pimentão. O tomate e o pimentão, picadinho. Vou tentar. Um pouquinho de alho com sal. Agora eu coloco a salsichinha e amasso o tomate. Vou colocar muito. Então, gente, pode usar a criatividade, pode colocar azeitona. Fica gostoso também, azeitona picadinho. Aqui eu tenho cenoura, ó, batata picadinha e ervilha. Olha isso. Agora só misturo. Vou colocar só um pouquinho de água. Olha, coloquei só um pingo. Vou colocar aqui um pouquinho de chimichurri. Coloco aqui a cebolinha desidratada. Um pouquinho de orégano. Então, agora por último, olha só, coloquei só um pouquinho de água só para misturar, ó, os ingredientes, por causa da massa de tomate. Agora eu vou colocar a salsinha. E vou desligar o fogo e vou deixar aqui reservado. E agora eu vou preparar a massa pra gente fazer a nossa torta. Econômica, pra você fazer aí no seu dia a dia. Olha, gente, para a massa, vou mostrar para vocês aqui o que a gente vai usar. 600 ml de leite, só que eu vou colocar aos poucos, não vou colocar de uma vez. E aqui eu tenho queijo parmesão, tenho esse temperinho aqui,
Aqui eu tenho óleo de coco, orégano e sal. Então é isso aqui que a gente vai precisar para massa. 600 ml de leite. Vou colocar a cebola. Coloquei esse temperinho, ele já contém sal. Isso aqui é tempero para massa, viu, gente? Vou colocar aqui, eu tenho, gente, 3 colheres de óleo de coco, mas quem quiser pode estar colocando óleo comum. Vou colocar um pouquinho de orégano. O temperinho já tem orégano também. Vou colocar um pouquinho de queijo parmesão, só para dar aquele sabor na massa. Acho que fica uma delícia. Então agora eu vou colocar a farinha. Agora eu vou colocar a farinha, já peneirei ela, já está peneirada. Farinha sem fermento, tá bom, gente? Então agora eu vou colocar um pouquinho do sal. Bem pouco mesmo, porque o queijo parmesão já contém sal. E, gente, olha aqui, ó. Bater no liquidificador e já volto. Agora eu vou adicionar 1 colher de sopa de pó royal. 40 de comprimento e 30 de largura. Untei com azeite e farinha. Então agora, está a massa. Vou colocar um pouquinho da massa primeiro. Não vai. Vou colocar aqui. Então agora eu vou colocando. Olha isso. Que lindo. Ó. Muito cheiroso. Ó. Vou colocar aqui umas fatias de mussarela. Então, faça na sua casa. Eu tenho certeza que você vai gostar. Fica muito bom, já fiz outras vezes. Agora eu vou colocar o restante da massa por cima. Bom, gente, então aqui está, ó. Então, já vou levar para assar. Vamos lá, levar para o forno. Pré-aquecido, 180 graus. E daqui a pouquinho eu volto com vocês. Bom, gente, esse foi o resultado, ó, da torta de liquidificador. Então agora eu vou partir aqui um pedaço para vocês verem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiquem com Deus. Um abraço no coração de todos vocês, meus amores. Peço a você, se gostou desse vídeo, deixa seu joinha, deixa seu like. Está super quente, ó. O ideal é esperar esfriar. Mas eu preciso mostrar aqui para vocês como que ficou o resultado. Então, já vou partir aqui.
Então, faça na sua casa, para sua família, compartilhe esse vídeo. Eu vou tirar aqui. Olha isso, o resultado, ó, como que ficou. Vou tirar aqui um pedaço. Olha só, tá saindo fumacinha. Com queijo. Olha. Olha, esse foi o resultado do vídeo de hoje. Fiquem com Deus, gente. Na paz. E até mais, pessoal.